Essa é a campanha. Queremos um ar de janela que seja silencioso. Mas antes, deixa eu ligar uma música aqui para nós. Que é uma música aqui que vem do meu ar-condicionado de janela, cuja marca eu tampo. Deixa eu falar um pouco mais alto, porque o barulho aumentou. O ar de janela, independente da marca, ele faz barulho. Faz mais barulho, faz menos barulho. O importante é que o ar janela, ele acaba com o seu sono, ele acaba com a sua paz. Para que o ar de janela seja silencioso, basta que as grandes marcas introduzam uma tecnologia simples, que é um isolante acústico e térmico, né, para que ele não pegue fogo. E essa tecnologia, ela já existe. É a lã de vidro. Ou outra, caso queira. A lã de vidro, ela é um isolamento térmico e também acústico. E o preço dela é muito barato. Vamos dar uma olhada aqui no Mercado Livre. Você encontra aqui lã de vidro por R$ 17,99. A resistência dela ao calor é tão grande que, nesse caso aqui, ela está sendo até utilizada, está sendo vendida para ser utilizada para forno de fogão. Como que seria a proposta do ar de janela silencioso? Observe que o seu ar de janela, ele tem uma parte chamada evaporadora, que é a parte que resfria, e uma parte chamada condensadora, que fica do lado de fora do seu quarto. Ela esquenta e troca calorias com o meio externo. Entre essa parte que esquenta e que esfria, nós temos o amigo dos tímpanos, chamado compressor, que faz esse barulhinho gostoso que a gente está ouvindo. Também tem um outro componente aqui, que é o motor do ventilador. Faz menos barulho, mas faz um pouco de barulho. Além do barulho do compressor, nós temos o barulho desse mecanismo vibrando e fazendo com que toda essa caixa trema. Qual seria a solução então? Acompanhe aqui comigo. Entre a parte que esquenta e a parte que esfria, existe uma pequena placa, seja ela de aço ou de ferro, dependendo do modelo do seu ar-condicionado, que aqui neste desenho, para fins didáticos, ela se encontra cortada, mas que na realidade ela atravessa todo o perímetro do seu ar-condicionado, até aqui, desce até lá embaixo, para tentar um pouco isolar com que o calor, fazer um isolamento térmico entre o calor da parte de trás e o frio da parte da frente. É um isolamento muito fino, né? Pouco eficiente. A minha proposta é que as grandes marcas, elas criem, além dessa barreira, uma segunda barreira aqui. Não sei exatamente qual seria a espessura, e que essa barreira comece dali do fundo até a outra extremidade do ar-condicionado. E esse vão que agora a gente criou, ele deverá ser preenchido com algum material acústico e térmico, né, para não pegar fogo. No caso, a proposta seria lã de vidro, mas com certeza poderia ser qualquer outra tecnologia. No meio desse novo vão que nós estamos criando, vamos chamar ele de vão acústico, proteção acústica, um pequeno furo no meio, onde o pino do ventilador atravessaria todo o vão acústico, e do lado de lá, do lado frio, você colocaria a hélice do ventilador. Ou seja, nem o barulho do ventilador, do motor do ventilador, entraria para dentro do seu quarto. Além deste vão acústico que nós estamos criando, minha proposta seria um isolamento do tipo emborrachado na parede externa do ar-condicionado, daqui da frente até a parte em que ele encosta
no seu muro. Por quê? Porque além do barulho do compressor, além do barulho do motor do ventilador, existe também a questão da trepidação da própria máquina, que vai vibrando aqui, batendo no concreto, vai vibrando aqui, e a própria placa de ferro vai lançando esse barulho para dentro do quarto. Então teria uma proteção aqui dentro, com a lã de vidro, e mais uma proteção aqui do lado de fora. Essa é a nossa proposta. Se você gostou da ideia de ter um ar-condicionado de janela sem barulho, compartilhe, porque realmente o ar de janela é a única solução possível em vários apartamentos onde não é possível você colocar o ar-condicionado split. Gostou? Compartilhe. E grandes marcas, estamos torcendo aí para que vocês nos presenteiem com essa tecnologia o mais breve possível.